pai. Aqui, ó. Ui. Ó, que chique, hein? Acho que não é Tomando um probabilidade. super coffee aqui Na praia. na praia de Barra Velha, vendo o sol nascer. Vai tá quente. Tem vida melhor? Vem aqui, filha, pegar a sua. Melhor que cerveja, né? Ó, tá quente pra caramba. Vamos ver se a, Tem minha cara, não. a tortinha. Ah, agora eu vou sentar pra lá. O cheiro da... Tem duas raquetes lá, é bolinha publicada. Ele não tá olhando. Quando ele olhar, faz assim pra ele olhar pra câmera. Cara, esse zoom do celular é muito bom. Fala, família! Estamos aqui, ó, na Dona Francisca. Olha que paisagem bonita aqui. Tem bastante coisa pra mostrar, né, Dinho? Sim. Segundo o pessoal aqui, diz que a avenida é a maior avenida, a maior rua, né, de Santa Catarina, é a Dona Francisca. Ela é rua, depois se torna BR, se torna serra. Não tem montanha ali, não.
Ó, ele já pegou uma tilápia aqui. Primeirinha, né? Hã? A primeirinha. Primeirinha foi você? Vamos ver a carinha dela. Ó. Vai tirar? Olha o alicate ali em cima da mesa, ó. Quem pesca tem que tirar, hein? Acho que você tinha que... Aê. Opa! Quase que eu caio aqui. Levanta, pega embaixo dela. Levanta ela pra nós ver. Arrepia! Vai lá. Vai pra soltura. É bonitinha, né? Olha lá, vai pra soltura, família. Dá um joinha aí, Dileuza. Aê! E aí, Di? Pois Olha o tamaniquinho dessa tilápia. é. Uma tão grande e uma tão pequena. O importante é que te pega, né? Show de bola. Essa não dá nem pra fazer arrepia. Olha, faz aí. Arrepia. Aí, ó, família. Beleza? Hoje tá difícil, hein? Pegou mais uma, Di. Mais uma. Ó a varinha, a varinha entortando, ó. Ó a varinha. Vai. Já estão com fome. Tira. É, cuidado, senão ele... Ela leva o alicate embora, né? Cuidado, se puxar ela estoura ali. Tem o alicate, beleza? Tem que enfiar? Isso aí? Arrepia, é isso aí. Bora, menina. Esse tilápia aqui tá com vontade de brigar, hein? E aí, Diogo? E aí? Sai ou não sai essa daí? Sai, tem que sair, né? Só você que pega. Agora sim, Bora. né? Aí tá brigantinha, ó. Essa vara aqui é muito pesada pra ela. Né? Uhum. Tá muito bem. Pô, mas era bonitona. Não, lá, pô. Alcança pra mim, alicate. Deixa eu filmar aqui. Alcança pra mim, alicate. Olha que tilapona linda aqui, família. Tira pra ti, nem pra mim não terminou. Ó. Eu acho essas bem bonitas, essas mais vermelhas. Dizem que esse vermelhão ali embaixo, assim, é o mar. Oh, essa é grande. Ó. Se pegar, ó, procura pegar aqui no meio, ó. Ela não te machuca. Arrepia. Bonita, né? Bonita. Vamos pra soltura? Vamos pra altura? Aí. Oi com a vida. Levanta. E aí, Dileuza? Arrepia ela aí. Tira ela da frente do teu rosto. Aí. Caramba, essa é grande, hein? Deixa eu chegar mais perto. Boa, essa é bitelona, hein? Essa é lindona. Ó, ó. Vamos soltar? Vai lá. Ai, bichinho, olha. Ó, essa é bitela, hein? Show de bola, hein, família? Daqui a pouco bate o sino ali, ó. E nós vamos comer. Tá rodando, é porque aqui não tem outro. Vamos ver. Será que é cascudo? Vai lá, vai lá, vai lá.
Esse é um cascudão. Aí não é um. Ô, cascudão, hein? Ó. Bonito, hein? Esse aí você não consegue pegar no alicate. Esse aí você tem que pegar na asinha dele. Ai, meu Deus do céu. Essa vara que mata na cara da gente. Perdão. Pegou? Não peguei nada. Tô filmando você aqui. Vai lá. Tira primeiro, Dançol. Qualquer coisa, você tem que usar alicate, que o couro dele é duro. Aquele alicatinho de ponta lá. Escuro, aço escuro. Engraçado que o alicate entrou 2 vezes na sua. A casa do Rondão entrou 2 vezes na sua. Isso, faz ele dar a volta. Aí. Nossa, bicho aí. Passa ele lá. Vai devagar, calma, vai devagar. É um peixe, não é um jato. Não, esse aqui vai a jato, ó. Aí, passa pertinho aqui, ó. Vou devagar. Ó o torpedão, hein? Bonito, hein? Vira a carinha dele que eu não vi a Esse cara já sai dele. arrepiadinho. Vai lá, solta lá então. Vai, bonito, vai embora. Ué, você tá preso, pensando? Ele tem escapado. Esse é diferente, pessoal, olha só. Outro peixe esse. É um trairão. Esse aqui é um traíra? Um traíra não, uma traíra. Não pode deixar ela morder, né? É aquela Aí, ó. dentinho, né? Que bonita. Era. Ó a traíra. Olha o dentão dela. Essa não dá pra brincar não, aquela pega aqui. Impressionante. Que linda. Vai soltar? Agora. Aí, família, partindo pra casa. Um dia legal aqui. Cadê você? Aí, ó. Estamos indo aqui embora, eu e a Ege. Saindo aqui do pesqueiro restaurante Recanto Gil. Tá difícil carregar minhas coisas aqui. O carro ficou longe, hein? Ficou longe, fazer uma caminhada. Ó o urubu. Pra casa agora, tomar uma ducha, descansar. E amanhã a gente tem que trabalhar. Não?
Tá ficando velha. Tudo bem? Não consegue mais latir? Você só consegue tossir? É? É isso? É? Cadê a Luna? Dá um beijo. Tudo bem com você? Ficou bem aí? Dá um beijo, dá um beijo, dá um beijo. É? Você ficou bem em casa? Não consegue mais latir? Só consegue tossir agora? É? Aí, família. Agora ela não consegue mais. Late muito pouquinho, tá ficando velha. Você consegue latir, né? É isso aí, família. Esse vídeo vai ficando por aqui. Agradeço a todos que visualizaram, que estão compartilhando. Vai lá, dá um joinha, ajuda o canal, beleza? Agradecer a Deus por mais esse dia, por ter nos dado essa oportunidade de ir lá no Recanto Gil, almoçar, passar um dia legal. Valeu? Então, fiquem com Deus. Um forte abraço e arrepia!